Ela ia colocar o Collor lá no governo, aí deu uma confusão toda. Willis? É, então, isso que eu ia perguntar. Cara, como é que eu tô? Cadê a pilha? A pilha? Que pilha? Pilha? Vai ligar uma maquininha? Aí, ó. O que é isso, gente? É o leite condensado? Janones, vou deixar pra você aqui na Jovem Pan, tá? Se quiser pegar, fica à vontade, tá? Já que deu defeito, quem sabe cura aí o defeito aí. Entendemos. Você entende? O Janones, o que ele quer? Ele quer atrair atenção pra não falar do Lula. Né? Se olhar a resposta que eu dei pra ele, que ele tava falando de fake news... Eu puxo ele e falo, me mostra aqui onde é que tá a fake news nessa declaração do Lula, falando que o aborto tem que ser um direito da mulher, e ela não ter vergonha e ter que fazer mesmo. É isso aí que a gente tem que falar com o Janones. Não é cair na pilha dele, ele sabe que é uma fake news o que ele tá fazendo, a gente sabe que o Alexandre de Moraes é parceiro dele, ele fez um tweet falando isso, e até onde eu sei não foi desmentido pelo ministro Alexandre de Moraes, ele se garantindo, né, que poderia fazer qualquer coisa, que o TSE ou o STF não faria nada contra ele, e até o momento isso tem se provado certo, né, da parte dele. Então, não é simplesmente desmentir, tem que desmentir, obviamente. Agora, tem que puxar pro terreno de combate que... A gente quer. Vamos falar de PLC 122, criminalizar padre e pastor? Vamos falar de kit gay, sexualização precoce nas escolas? Vamos falar de liberação das drogas? Que o amigo de foro de São Paulo do Lula, né? Agora presidente da Colômbia, o Petro... Petro liberou geral. É. Falando qual é a diferença, o que faz mais mal, cocaína, carvão ou petróleo? Eu falo, você acha que é isso? Vocês já sabem quem votar. O Bolsonaro é uma barreira. Se diz contra a legalização das drogas. Inclusive no Brasil, é a primeira vez que a gente está tendo uma guerra contra as drogas. O que ocorriam antes eram diálogos cabulosos. E agora, principalmente através da atuação da PF, PRF, está batendo recorde em cima de recorde na apreensão de drogas. Então a gente está indo no caminho certo. E concomitantemente, não tem aumentado o número de mortes, tem reduzido. Era para todas essas ONGs de direitos humanos estarem batendo palmas e pedindo presidente para o Nobel da Paz. 40% menos homicídios. Nunca antes na história desse país, senhor Lula, a gente viu uma redução tão grande no número de homicídios. Então é disso daí que a gente tem que falar.